Oi, daqui quem fala é você e hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo que não faço há muito tempo. Então, houve uns problemas e tal, mas eu não faço vídeos há muito tempo para o YouTube, para este canal, pronto. Por isso eu vou fazer hoje um vídeo e como eu quero muito ter um coelho, que eu até já vejo coisas, até já penso que um saco é um coelho, é verdade. Eu depois já vos explico melhor. Então, como estava, adivinham que é o vídeo de hoje? A tentar convencer os vossos pais de terem um coelho. Eu digo coelho, mas pode ser outro animal, qualquer que vocês queiram. Para mim é o coelho. Primeiro passo: insistirem e começarem a falar de que querem ter um coelho. Normalmente, eles não aceitam logo. Pronto, têm medo, têm de fazer o trabalho de pais e tal. Mas como tal, então, vocês continuam a insistir. Se eles já vos darem, têm muita sorte. Mas se eles forem o caso do meu, em quem não vão dar, eu não sei bem se isto vai dar certo, mas espero que pelo menos com vocês seja certo. E depois eu faço outro vídeo a dizer se eu ganhei um coelhinho ou não. Então, o segundo passo, vamos começar o nosso plano maléfico, que é, depois de insistirmos muito e eles não nos darem o coelhinho, nós vamos começar a fazer outras coisinhas normais. Primeiro de tudo, vamos com calma, vamos pôr-lhes assim um papelinho assim no computador que eles vão trabalhar e tal. Então, se os vossos pais forem como os meus, que não vão logo, então vocês continuam a meter mais. E aí já começamos a acelerar um pouco mais. Então, para começarem tudo, podem mandar um papel a dizer que sim, que não vão desistir, que vão continuar a chatear, a mandar muito porque querem muito e tal. Podem até ler isto, pausar o vídeo e ler com mais calma. Então, assim de seguida, metem o papel aqui assim na cama deles. Podem pôr assim, neste caso o meu pai como usa venda, eu vou pôr assim para baixo da venda. Metam assim, da forma que depois que eu, quando acordo eu vejo, mais ou menos. Pronto, quando acordo não, depois de ir dormir. Pronto, e depois está aqui escondidinho e pronto. Em seguida, eu vou aproveitar agora que o meu pai não está aqui para meter este papel aqui. Tem a minha vida cá atrás. Podem pausar o vídeo e ler com mais calma, se queiram ou não. Pronto, e depois este aqui eu vou meter aqui noutro sítio qualquer. Ok, agora eu vou meter por agora, vai ficar aqui assim na secretária. Vai ficar este aqui assim na secretária. Pronto, é. E vamos embora. Os papéis, mas eu não sei se a minha mãe não está lá. Deixamos na mesma. Eu meti aqui um e aqui outro. Vamos fugir antes que ele nos note. Foge, Vera, foge. Então, por hoje é isto e já volto até amanhã. Tiveram saudades. Então, eu vou dizer mais ou menos o que é que aconteceu enquanto eu não estava a filmar. Então, o que foi que aconteceu foi mais ou menos. Então, primeiro eu comecei a pesquisar muito sobre os coelhos. Comecei a pesquisar muito sobre qual raça eu queria. Como é que era aquela raça, porque é que eu a queria, porque é que eu acho que aquela raça é a melhor. Depois eu expliquei isso aos meus pais. Depois eu também comecei a pesquisar muito sobre como tratar o coelho, onde é que ele vai fazer as suas necessidades, onde é que ele vai dormir, a sua gaiola e muitas outras coisas, o que é que ele vai comer e coisas do género, que depois eu contei-lhes e os meus pais, eles disseram que eu já sabia muita coisa, porque eu conheci mesmo muita coisa e eu fiquei a falar com o meu pai, a chateá-lo, mais ou menos, sim, acho que foi mais chatear mesmo.
ia contar tudo o que eu sabia, ia explicar porque é que eu queria um coelho e tal, mais ou menos para aí 1h30. E então, se vocês quiserem ter um animal, vocês vão ter de se esforçar muito para o ter. Vocês vão ter de fazer muitas coisas para o ter. E para começarem, podem também dizer que vão ficar mais responsáveis e coisas do género. E depois também podem ajudar a pagar, porque os pais assim até que aceitam mais, porque também não era assim muito justo e tal, serem só eles a pagar quando ia ser o nosso animal. E também pensam nisso como uma prenda de anos, de Natal. No meu caso vai ser como uma prenda de anos. E também eu vou pagar a gaiola e tal. Por isso, se eu tiver, vai ser como uma prenda de anos. Depois, vocês também vão ter de esperar. Os meus pais, eles disseram que estavam meio virados para sim, meio virados para não. Porque nós agora, não sei quando é que vocês estão a ver este vídeo, mas nós agora estamos numa altura muito complicada em que não pode ser agora, ainda por cima, porque, pronto, os animais passam daquela doença e tal, e tem de ser como isto acalmar um pouco mais, pelo menos. Ou então posso mesmo não ter, mas se eu não tiver, vou tentar continuar a insistir porque eu quero muito ter. Então, mas também vocês vão ter de esperar muito, porque até eu tive de esperar muito, até eu tive de. Eu estou há não sei quanto tempo, e tal. Há muito mesmo. Eu desde sempre que gosto de coelhos e desde sempre que soube que o coelho podia ser um animal de estimação, que ando a pedir porque eu adoro coelhos. Até eu sou Vera Coelho, vi se Vera Coelho, não sei se vocês sabiam isso ou não, mas sim, é isso. Eu sei que toda criança quer ter um animal e tal, e que é muito giro ter um animal, mas também vão ter de esperar, porque os pais às vezes não aceitam logo, acham que ainda não estão prontos, por isso vão ter de se esforçar muito para o ter e de esperar. Esperar é a melhor coisa para fazer, porque os pais às vezes não querem dar logo, mas depois quando veem que tu já esperaste muito, já está na hora. Então vá, é este o vídeo, espero que tenham gostado. Se eu ganhar um coelho, eu vou-vos dizer, claro, mas por agora acho que ainda não vou ganhar nada, ou não vou ter nada, mas eu vou ficar à espera. Então é este, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like. E uma dica, deixem textos bonitos e desenhos bonitos de vocês a receberem o coelho, de um coelho, de coisa que eles entendam. Tchau!